60 chegando em Deodoro. Linha 60 em Deodoro. Você vai desembarcar aqui. Quando você chegar da linha 60, vai desembarcar e pegar o 51 aqui. Ali é o embarque da linha 60. Vai pro Gentileza. Deixa onde que eu fico? Não, o teu que tu comprou, leva pra casa. Galera, inaugurou. Aquela, eu botei ali. E ó, tá gostosinha, hein? Tá gostosinha a linha. Venha conhecer. Quem tá tranquilo. Venha conhecer a linha, conhecer o terminal, se adaptar. Eu tenho que sentar igual mulher, senão o saco fica pra fora. A linha lá, descendo pro terminal Gentileza.